Sunday. Tá mostrando um vídeo aqui rapidinho para vocês aprender como potencializar o som do Android, ou seja, duplicar a potência do seu celular no som. Vocês vão precisar de um aplicativo, ele está disponível na Play Store, é o Power Amp, esse daqui. Vou abrir ele aqui e vou demonstrar para vocês como é que ele fica sem os graves. Esse aplicativo é um aplicativo que ele bota muito grave na música. Vou botar aqui. Aí, aqui tá sem os graves. Agora vamos modificar aqui o som para vocês poderem ver a eficiência desse aplicativo. Bem assim, pra fazer um aquecimento, senta devagarinho, só tu se envolver. E o clima tá gostosinho, o clima tá gostosinho, o clima tá gostosinho. É o beat, o grave, o pandeiro e o cavaquinho. Devagarinho, devagarinho, devagarinho. Se novinha com amor no joelho. Devagarinho, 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 devagarinho. Se novinha com amor no joelho. Devagarinho, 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 devagarinho. Se novinha com amor no joelho. E esse aplicativo também tem várias opções de personalização aqui. Várias mesmo. E ele tem o Witness, que esse negócio aqui que você bota ele aqui na sua área aqui, Didi. Procurar aqui por ele. Power Amp aqui, ó. Ele vai ficar aqui. Tamanho padrão, tudo tá. Aí. Essa aqui é pra tu. Pode movimentar ele pela tela do celular aqui. Espera que vai devagar. Eu terei o segredo. Só descer devagarinho. Com a mão no jogo. Vai devagarinho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi mais um tutorial. E se esse aplicativo te ajudar, deixa o like. Se inscreva aí no meu canal para dar uma forcinha.